Fala galera, tudo beleza com vocês? Alan Pereira na área, galera. Hoje, nesse vídeo, eu quero fazer um vídeo conversando com vocês sobre uma coisa que acontece aí quando a sua moto tá com os anéis gastos, né? Que aliás é uma coisa que acontece com as pessoas que pensam que tem alguma coisa frouxa dentro do motor, alguma casca. Pode ser também, sabe? Que o pistão da moto carboniza, né? Ele cria casca de carbono, né? E aí, com o tempo, isso aí vai soltando no motor. Se vocês usarem um descarbonizante. A minha tá dando uma fumadinha bem pouca porque os anéis dela tá gasto. E aí o óleo sobe um pouco para cima. Porque essa moto, o motor dela é todo original. Ele vem de original de fábrica, não foi mexido nada ainda, nunca foi aberto, principalmente. Aí, futuramente eu quero mandar fazer ele. No caso, botar um pistão mais maior para ficar mais forte para subir a lomba, né? Enfim, futuramente mandar fazer pintura e tudo. Isso aí lá pra frente, né, galera? Enfim, troquei escape dela, troquei o que eu podia trocar. A moto tá, né? Aí tá acontecendo nela que tá um chocalhozinho bem fraquinho aí no fundo. Quando eu dou uma aceleradinha, ele dá uma. Mas aí quando tá em alta velocidade, tu nem percebe, porque de tanta rotação. Mas enfim. Vou ligar lá pra vocês verem. Sabe? Vou ligar aqui. Botar no neutro. Vou ligar pra vocês verem. Fechou. Ó, galera, no fundo tem. Será mais de perto? Deixa eu aqui, tá? Ó, muito perto do motor, ó. Não sei se no fundo do vídeo vocês vão ter a noção do barulho, ó. Tem um chocalhozinho bem fundo. Eu mandei regular as válvulas dela. Já faz o quê? Quase um ano. Quase um ano que eu mandei regular as válvulas. E ó. Então, né, pessoal, tem barulho aí no fundo da moto aí, um barulho tipo num chocalhozinho. Acelera, ele dá uma aliviadinha. Enfim, por que acontece isso aí, né, galera? Os anéis estão gastos. E aí o anel, ele chega um ponto quando ele tá gasto, que ele cria uma folguinha. E aí, se mesmo a rotação do pistão, ele vai balanceando e vai fazendo esse barulho no pistão. Me deu a impressão que era carbono, que era sujeira. Até usei descarbonizante. Tava carbonizado, mas na válvula da saída ali. Isso aí é normal, moto muito tempo rodada, né? Enfim, aí eu tive, né, dando uma observada, eu vi que o pistão dela não tá ruim, né? Ela tá fumando, não tá fazendo barulho, tá batendo saia, não tá nada. Então eu tive a percepção que é os anéis, como ela tá fumando. Já procurei mecânico, já analisei bem já. Enfim, né? Como eu tive comentando com vocês, passou uma caminhonete que agora fico um pouco com vergonha, mas não dou bola. Né? Tive a percepção que é os anéis do pistão. Isso aí vai acontecer com todos que tiver com a moto bastante tempo rodada aí. Que essa CG Titan, galera, o pistão original dela, para quem não sabe, ele é bem difícil de desgastar. Pode andar 20 anos o pistão original, mas anda. Agora se botar um KVS, eu só sei que é uma marca assim, que tem K, KV, KG, alguma coisa assim. Que é uma marca que é bem famosinha, que nas motos que é boa, semelhante ao original, mas semelhante ao original é o Ramp.
marca Ramp. Vocês colocam o Ramp aí, pistão Ramp. Ele é a mesma coisa da Honda, praticamente, é a mesma coisa. A camisa também é a mesma coisa do original, porque a Ramp é da Honda, né, galera? É uma marca que a Honda comprou, já faz anos já. Aí essa marca ela ficou terceira, ela produz peça para Honda. Ela é da Honda, ela é tipo é dos mesmos donos da Honda. É como se fosse peça da Honda. Eles colocam, o que eu vou dizer para vocês? Selo de qualidade Honda, né? Tipo KGA. KGA tem na surdina original, no escape original. A mesma coisa, KGA é da Ramp, só o nome é Ramp, não muda praticamente nada. É Ramp como se fosse Honda, só que ela é uma marca da Honda, que a Honda produz peça. É tipo, como eu falei pra vocês, né, galera? É da Honda, Ramp. Tipo a peça da Honda. Não sei dizer pra vocês bem, mas eles produzem peça pra Honda. Que, né, a Honda comprou, eu não sei em que ano que compraram essa Ramp, eu nunca tinha visto Ramp. Aí eu pesquisei, mas olha, essa marca Ramp é boa. Falou, não, essa marca é original, é da Honda, tudo. Mesmo material, só muda o nome. É da Honda, a Honda comprou. Eu não me formei bem ainda sobre essa Ramp, mas pelo que eu vi, ela é da Honda, sabe? A própria Honda, eu vi num vídeo no YouTube, os caras falando que essa Ramp é da Honda, assim, que a Honda comprou essa Ramp, né, e faz peça. E aí é tudo semelhante ao original, só que o original mesmo é a genuína, que já vem montada na moto já de fábrica, né? É por isso que é Honda. E aí a peça de segunda linha da Honda é a Ramp, né? Que aí é peça de reposição, né? É tipo isso aí, galera, que eu tô querendo dizer pra vocês. Desculpa a enroleira aí, mas faz parte. Então, eu acho que tá explicado o vídeo aí. Se tá com alguma chacoalhada aí, mano, e não é válvula, é isso aí. É os anel do pistão. Você já pode ficar ciente aí que tem que trocar os anel, mandar fazer uma limpeza também no pistão, porque com certeza a moto, quando ela queima, o óleo que sobe pra cima, ela fica uma plaqueta preta em cima do pistão. Tanto no pistão como na válvula de descarbonização. O que eu vou dizer pra vocês? Desculpa a enroleira aí, tá? É nóis aí, mano. Se quiser escrever aí, ó. Fico feliz aí. É nóis. Tamo junto. Falou.